O objetivo desta atividade foi estudar a presença de plásticos, nomeadamente microplásticos, na zona costeira de Viana do Castelo. Esta ideia surgiu devido à grande poluição que existe nos oceanos, que acaba também por poluir a costa. Para isto, estudámos a história geológica e a geologia da costa de Viana do Castelo. Enquadrado no tema integrador do agrupamento, que é Mar Maior, o clube suporta-se naquilo que é a dinâmica do próprio agrupamento, que é a participação em concursos, na dinamização de projetos e na planificação de atividades curriculares interdisciplinares, que são identificadores de que é ser aluno maior. Usamos o quarteador para dividir a amostra em duas partes iguais com a mesma representatividade. Para esta experiência precisávamos da amostra completamente seca, então colocámo-la na estufa durante 72 horas a 40 graus Celsius. Primeiro pesamos e depois vertemos a amostra numa coluna de crivos que fica a agitar para separar a amostra por tamanhos. De seguida pesamos cada divisória da coluna de crivos com a respectiva amostra. Por fim, separámos as amostras em diferentes sacas e colocámo-las na respectiva caixa. Após a separação das amostras, iremos tentar identificar a quantidade de microplásticos que temos em cada um. Temos a Semana da Ciência e Tecnologia, o Congresso Matemático, o convite a investigadores e empresários, a oferta de uma disciplina para os alunos de sexto ano e as parcerias que fazemos com as universidades, os politécnicos e os centros de investigação. É de realçar a colaboração estreita com a Câmara Municipal, que através dos seus museus, do CEMIA, da Rede Escolar de Ciência e também do Geoparque Litoral de Viana do Castelo, que tem permitido aos alunos fazer investigações e conhecer o seu património. Estas duas iniciativas, uma mais local e uma de âmbito mais nacional, cumprem aquilo que é talvez o desígnio mais básico do ser humano, que é permitir satisfazer a curiosidade, que é um sentimento, que é uma vontade inata de qualquer ser humano à nascença. Como coordenador do Clube Ciência Viva, que é relativamente fácil, entre aspas, é fácil fazer este trabalho, porque o agrupamento tem já uma dinâmica de trabalho interdisciplinar. Eu acho que o que aprendemos nas aulas de Geologia acaba por ser importante, pois um dia mais tarde poderei utilizar num futuro emprego, ou até mesmo no meu dia-a-dia. Na minha opinião, o laboratório acaba por contribuir imenso. Acho que, na prática, acaba-se por aprender muito melhor que só na teoria. Os alunos ganham porque diversificam suas estratégias de aprendizagem que são sujeitos. Sabe?